Bem-vindos a mais um vídeo. Hoje vamos apresentar Savannah Eden, uma renomada modelo fitness que se destaca por compartilhar insights valiosos sobre saúde e bem-estar físico. Sua ênfase na prática da musculação se deve aos inúmeros benefícios que ela acredita que essa atividade proporciona. Através de sua comunidade no Instagram, que cresceu para mais de 250 mil seguidores desde que criou sua conta em 2013, a modelo influencia positivamente muitas pessoas. Seu Instagram se tornou uma verdadeira audiência mundial, onde ela compartilha, além de tudo, sua rotina incansável como modelo e dividindo os exercícios que a ajudaram a alcançar o incrível shape que ela possui atualmente. Antes de iniciar seus exercícios, Savannah costuma realizar uma pequena combinação de mobilidades, garantindo que sua respiração esteja calma e controlada durante toda a sessão. Além disso, ela valoriza a inclusão de sessões de cardio e abdominais ao final de suas rotinas, reconhecendo a importância desses exercícios complementares. As curvas simétricas de Savannah não são apenas resultados de uma boa genética, mas sim do trabalho árduo focado no levantamento de peso. A notável evolução física, especialmente em seus membros inferiores, é evidente ao observar suas fotos ao longo do tempo. Uma verdadeira inspiração para muitos, né, gente? Compartilhe nos comentários sobre o que acharam dela. E não se esqueça de deixar um joinha no vídeo e se inscrever no canal se ainda não for inscrito.